So let's start. It's always a pleasure to introduce Professor Abilio Lemos from the Federal University of De Souza. He's going to talk today about the main, main zero sum constants over the group D2N cross C2. Thank you, Abilio, for accepting our invitation. Thanks, Emma. <laughs> I have a problem uh, with my English and my my talk will, will be in Portuguese, okay? <laughs> okay, but your slides are in English, so I in think English, yes, they yes, can follow yes. it. Okay. Okay. Uh, okay. É, nós trabalhamos é, na verdade com é, quatro é, constantes relacionadas a, a este grupo é, e buscamos é, provar a, a duas conjecturas que são associadas é, a esses invariantes. É, na verdade, a, é, é proposto uma relação é, de duas a duas, dois invariantes estão relacionados por uma, uma fórmula e outros dois invariantes por outra fórmula. E é, em geral, é, a, as duas relações é, são problemas em aberto e nós temos alguns é, casos particulares. É, tem um bom avanço em uma das relações, que é o problema abeliano, está totalmente resolvido. Mas o problema não abeliano, não abeliano tem vários é, exemplos, né, infinitos grupos é, que funcionam as relações, mas ainda é, o caso geral não abeliano ainda é um problema em aberto. Eu vou fazer é, inicialmente uma abordagem. É, histórica assim dos resultados que foram obtidos até o momento vou fazer uma é, uma linha é, dos grupos abelianos depois é, uma outra parte é, dos grupos não abelianos é, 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 eu, eu particularmente vou falar dos abelianos porque é, é, é a parte que eu trabalhei bastante eu tenho é, resultados nessa nessa parte com peso e outras, outros resultados, mas agora comecei também a trabalhar nos não abelianos. Então eu vou tentar fazer aí uma, uma abordagem das duas situações. É, só, só fazendo uma, uma, uma observação que é, é, o caso abeliano a gente adota sempre é, a notação aditiva para os grupos. Tá? É, a, tem algumas demonstrações que, que usam grupos é, multiplicativos, mas. É, a maioria é, se usa a notação aditiva. Já no, nos grupos multiplicativos a notação é, usual é a multiplicativa. Então eu vou, eu vou comentar sobre essas coisas ao longo da apresentação. É, deixa eu mudar aqui que eu estou no lugar errado, né? <laughs> okay. Agora sim. Ok, então eu começo com, com uma motivação para a gente é, tentar entender o problema, até para as pessoas que nunca Ouviram falar desses problemas de, de soma zero, então eu acho importante ter uma, uma, uma introdução assim que motive a ideia do problema, né? É, eu coloquei esse exemplo, uma sequência que tem seis elementos, aí vocês podem ver que é, podemos repetir os elementos, não há problema nenhum nisso. E aí nós temos duas perguntas sobre é, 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 ter ou não é, subsequência. É, que seja múltiplo, no caso aí dos seis. E, é, então, quer dizer, o tamanho da sequência com seis elementos está associado também a esses seis aí que a gente está procurando aí de ser múltiplo de seis. E, e a outra pergunta é, é, será que seis é o menor valor? Ou seja, eu não conseguiria é, fazer isso com cinco elementos? Né? Então, essa seria a segunda pergunta. Aí eu coloquei algumas respostas e até vocês podem perceber que os elementos é, da segunda e terceira sequência aí, de soma, múltiplo de seis, elas são é, teoricamente a mesma sequência no, quando você olha os elementos, apenas com a troca. É, mas se você for olhar a, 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 como nós indexamos os elementos, então nós estamos usando o G1 é, na primeira sequência aí, e o G2. Com G5 e na, na terceira sequência a gente está usando já o G2 e o G3. Então eu troquei o G1 com o G3. Esse 1 um aí, então, é, é no sentido dos elementos da sequência, eles são diferentes, esses, esses dois uns que nós usamos aí na segunda e terceira sequência aqui, que dão é, soma zero. Então, essa, essas duas sequências, teoricamente, são diferentes no aspecto de posição. Mas quando você fala em grupo abeliano, por exemplo, isso isso não vai haver interferência se você trocar os elementos também. Então, por exemplo, eu poderia fazer uma permutação da sequência 2 e eu teria a sequência 3. Ou seja, uso uma permutação, né? pego uma permutação que troca o G1 com o G3. E aí você teria é, é, uma, uma identificação dessas duas sequências. E a, para a segunda resposta, a, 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 para a segunda resposta aqui, né, a, da, da segunda pergunta, desculpa, a resposta à segunda pergunta, nós podemos encontrar duas sequências com um comprimento 5. Tá? Isso também aqui não é, não é uma coisa, é, não é uma coincidência, né? Se você olhar é, números coprimos com o 6, é, antes do 6, é somente o 1 um e o 5. E esses são geradores do, do grupo Z6. Então, é exatamente isso. Você repetiu geradores aqui. É, cinco vezes você tem sequências... Com, aliás, me desculpe, eu falei que são somente essas duas. Não. Você poderia fazer algumas é, combinações dessas coisas. Por quê? É, existem potências desses cinco aqui, que claro que vai dar um, já que ele é gerador. Então, você poderia fazer talvez uma, uma manipulação aí também disso. Mas, é... é de qualquer maneira, a potência do 5 seria 1. Um, então, na verdade, você teria só essas duas sequências mesmo, tá? é, Não tem jeito de você sair disso aqui, tá? Então, essas duas sequências nos fornecem, então, uma sequência de comprimento 5 que não possui subsequência cuja soma dos elementos seja múltiplo de 6. Tá? Então, esse, esses problemas são motivados lá na década de 60, é, onde surgiram é, matemáticos é, famosos, como Erdos, como Davenport, que, que resolveram. É, vários problemas relacionados a isso. Tá? É, um, um dos problemas assim mais básicos é, é que se você pegar então uma sequência daquele nosso exemplo, que no caso o M era 6, toda vez que, que é, é, o M ultrapassar o N, você consegue uma subsequência cuja soma seja múltiplo de N. Isso é, isso é sempre possível. E a gente vai ver como é que se demonstra isso, porque esse é um dos resultados mais básicos é, que a gente encontra na literatura de problemas de soma zero. E, e, e a sequência de você pegar um gerador, no caso que eu estou pegando um 1, que aí de, independente de quem é o N, eu tenho certeza que o 1 sempre é um gerador, né? é, olhando como grupo aditivo, claro, eu vou repeti-lo N-1 vezes e vou obter uma sequência de comprimento N-1 que não possui subsequência cuja soma dos elementos seja múltiplo de N. Tá? É, então, de fato, é, é, o N é o melhor val valor que isso acontece mesmo por causa dessa observação aí. Agora, a, a prova desse resultado, daqui a pouco nós vamos ver como é que, ela é, como é que é, se faz, tá? Eu vou apresentar aqui para vocês. Mas nós vamos entrar, então, no problema em si, associado aos grupos abelianos. Então, eu vou, eu vou pensar agora num grupo abeliano e, e, e vou começar a pensar no que são os problemas de soma zero. Tá? associados a esse grupo abeliano. Então, eu quero pegar uma sequência de elementos de G. Então, pode ter repetição, sem problema algum. E eu vou co colocar propriedades agora. tá a, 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 ao, Algumas propriedades, por exemplo, como comprimento, exigir que o comprimento da subsequência que dá soma zero seja o expoente do grupo, seja a ordem do grupo, ou esteja entre um expoente. Eu posso colocar essas coisas. Eu posso colocar, por exemplo, coeficientes. E aí eu estaria vendo... É, ou o grupo habilhando como um Z-módulo, né? um anel de grupo, algo nesse sentido, né? é, o que você está olhando o módulo N, né? então seria que o módulo expoente do grupo né, você poderia estar olhando como anel de grupo. Posso considerar repetições, ou até pensar que eu estou pegando um conjunto, então não teria repetições também. Então tem, var tem é, muitas variações. Se você fizer uma pesquisa é, sobre o problema, uma infinidade de artigos relacionados a isso com todas essas variações. Mas o problema original lá é começou é bem restrito a basicamente duas constantes é, que é essa que nós discutimos aqui a ideia só dela, né? De você encontrar uma soma zero é, é, de uma sequência é, sem exigir nada sobre o tamanho dessa subsequência de soma zero, tá? Então, você não está preocupado e e o primeiro passo foi buscar uma com soma zero tamanho do expoente, tá? Então você quer encontrar o zero do grupo. Então por isso nós falamos lá múltiplo de n, né? Estaria no, no grupo ZN. Bom, formalizando um pouco a coisa, é, essa essa notação aqui que foi introduzida não tão é, há muito tempo atrás, foi mais recente é, pelo é, o Gal, que, que introduziu essa notação de produto formal, tá? Você escrever a sequência como um produto formal é, e como você está falando em grupos abelianos então a é, é, você não está preocupado com, com a posição dos elementos tá uma sequência que você troca aqui é, essa permutação vai, vai manter é, a funcionalidade da, da sequência no aspecto de procurar somas depois porque você está em grupo abeliano agora a sequência ela é, ela é uma, ela tem que ser finita é, ela não tem como você ordenar essa, esses elementos e elas, elas são elementos de um conjunto que é um monóide. Então, você verifica facilmente as propriedades de monóide, tá? É, e e você, vai, você vai operar duas sequências simplesmente é, é, concatenando, né? Colocando uma, uma na frente da outra. E, e, as, e o elemento neutro vai ser a sequência vazia, tá? Você vai considerar. Então, você estaria com esse, esse monóide aí. Então, você pode operar sequências sequência sem problema algum, tá? É... Os termos da sequência são os elementos do grupo, claro. O comprimento da sequência são quantos elementos tem, é, e essa permutação aqui, como eu falei, aqui ela não vai ter nenhum efeito no aspecto é, do que a gente está querendo fazer nos abelianos, tá? Mas eu já coloco aqui porque lá no multiplicativo isso vai fazer, desculpa, lá no não abeliano, isso é, vai fazer diferença para a gente, a gente vai precisar desse resultado. É, a gente usa também uma notação. É, um pouco diferente porque no caso é, não abeliano é, de novo eu já estou introduzindo algumas coisas para aproveitar no não abeliano tá é, quem trabalha com abeliano é, vai ver que não é costume nosso trabalhar com esse é, t desculpa esse t entre colchetes aqui mas nesse caso que eu vou trabalhar para diferenciar é quando eu tiver um elemento ao quadrado um elemento ao cubo ou seja eu peguei um elemento e estou repetindo esse elemento então, para não haver a confusão, é, a repetição do elemento na sequência a gente usa entre colchetes, tá? E agora a multiplicidade do elemento, que é quantas vezes ele aparece, então, vai aparecer dentro então do colchetes aqui, ou seja, quantas vezes o elemento g do grupo aparece na sequência. Então, se eu esquecer essa indexação dos elementos, eu posso simplesmente pegar quantas vezes aparece um, aí eu escrevo lá, eu escrevo, por exemplo, se ele aparece cinco vezes, vai ficar um elevado a 5 entre colchetes. O 2 aparece 4 vezes 2 elevado é, a 4 entre colchetes. Então, isso significa que o elemento aparece 4 vezes na sequência, o 2, e o elemento 1 um aparece 5 vezes. Se eu colocar o 2 ao quadrado, na verdade, eu estou falando do 4. Tá? Então, é para diferenciar já lá para o não, abeliano. No caso, abeliano, isso, isso para a gente que não, até que não altera muito, não. Muito bem. É, então, se você vai falar de subsequência, então está associado à multiplicidade dos elementos. Então, se você tem uma, uma outra sequência t que ela obedece essa relação aqui, que a multiplicidade dos elementos g é sempre menor ou igual à multiplicidade dos elementos g na s, então ela é uma subsequência. Ou seja, todos os elementos da t aparecem na s. É, é, podendo ser a mesma quantidade que dá T, ou até mais vezes, né? E eu poderia extrair essa sequência T menos 1 que dá S. Então, eu faria essa operação de extração. Então, eu, eu, eu estaria retirando esses elementos, e aí eu teria essa sequência que é simplesmente subtrair a multiplicidade aqui dos termos, tá? A soma, como de costume, é somar os elementos da sequência, G1 até GK, Tá? E se você for olhar isso aqui como conjunto, independente da permutação, é, isso aqui vai ter sempre um elemento. Porque você troca e, como é abeliano, vai dar sempre o mesmo elemento. Tá? E o conjunto é, sigma maiúsculo de S vai ser, para nós, então, é, a união de todas as somas de subsequências da S, inclu inclusive incluindo a própria S. Cara, a própria S é uma subsequência dela. Então, eu poderia estar contando. Também a sequência S. E aí eu, eu agrupo todas essas somas, isso é claro, é um subconjunto do G, e esse é o conjunto soma. Aí eu consigo agora fazer algumas definições com respeito à sequência S. Então ela vai ser é, livre de soma zero, tá? Se o zero não pertencer a esse conjunto aqui em cima, claro. Então ela é livre de soma zero. Se ela a sequência S, ela se você somar e der o zero, então ela é chamada sequência de soma zero. Zero sum de sequência. E uma sequência curta de soma zero tá, vai ser quando ela tiver tamanho entre um e o expoente e, a, e ainda der soma zero. Tá? O expoente aqui do grupo, é de novo, essa definição aqui, é geralmente o grupo abeliano, a gente escreve aquela notação do Teorema Fundamental dos grupos abelianos. E aí, já sai lá o último N, é o expoente. Mas, no geral, também, para você pensar em grupos não abelianos, é, você pensa que a, o expoente é o mínimo múltiplo comum da, das ordens dos elementos do grupo. Então, você vai olhar o mínimo múltiplo comum, e esse é o expoente. Então, isso, no caso é, não abeliano, também vai, é, vai ser importante para a gente usar. Por isso que eu já estou também é, colocando aqui. Bom, aqui é, nós vamos definir, então, os quatro invariantes que é, é o nosso objetivo aqui, tá? Lembrando novamente, existem outros invariantes, tá? Vocês podem é, pesquisar. É, e eu, eu vou estar à disposição também se alguém depois quiser conversar sobre é, outros invariantes. Mas nós vamos tratar aqui dessas quatro constantes, tá? Invariantes ou constantes. Eu fico falando em invariantes, né? Ou constantes, é a mesma coisa, tá? Então, eu sintetizei aqui a definição, isso aqui foi uma. Uma ideia que, na verdade, eu, eu, eu peguei de outro colega, porque eu achei, achei interessante esse jeito de definir, porque fica tudo em função desse L aí. É, a gente define, então, essa SL de G, tá? essa constante. Então, como menor inteiro positivo, tal que qualquer sequência, então, de elementos do grupo que tiver tamanho L ou mais, claro, ela possui uma subsequência com soma zero, tá? é, é uma subsequência T. Que tem soma zero, e o tamanho dessa T pertence ao L. E aí nós vamos particularizar o L para poder definir as constantes que a gente quer. Então, é, essa constante é, pequena de Davenport, então ela é, ela é o SL de G menos 1, onde o L é qualquer coisa positiva, ou seja, qualquer tamanho ali, qualquer natural. Então, você não pode ter, na verdade, uma subsequência que dê soma zero, porque você está pegando o SL de G menos 1. Então, é, pela definição, é, a, a, se você fosse definir a constante pequena de Davenport, você definiria simplesmente dessa forma. É a maior sequência sobre o grupo que não possui subsequência com soma zero. Pega o maximal da, dos tamanhos das sequências, das sequências sobre o grupo. E aí, a, é, a maior que não possui subsequência com soma zero, isso é o D. Então, é um jeito de, de definir também. É, Para quem conhece os problemas de soma zero, né, é, é, no caso abeliano, é claro que a constante da Vimpor, a, a grande, né, a normal, é o D de G mais um, né, no caso abeliano. Então, esse, esse aí é o problema, vamos dizer assim, a sequência extrema, é, no caso da Davenport, grande, então é a constante pequena. Quando você pega o L igual à cardinalidade do G, ou a ordem né, do grupo G, isso aí se trata da constante de Gauss. Essa constante foi introduzida por Gauss lá por volta de 1996, 95, por aí. É, ainda, ainda se pensava um pouco na demonstração de Erdos, Gisburg, Ziv, se, se, se ele tinha pensado é, fazer para ordem ou fazer por expoente. Então esse E aí o Gaul colocou em homenagem ao Edos, na verdade. Mas hoje é, a constante de Erdos é adotado como sendo o S, não o E. Então esse e acabou ficando é, como constante de Gal. E a subsequência com soma zero nesse caso tem que ter tamanho ordem do grupo, tá? Então é claro que você tem que trabalhar com sequências que tenham pelo menos tamanho cardinalidade do grupo. Então daí você já parte com o seu problema. E a constante eta que também foi uma constante introduzida por Gal como ferramenta também para resolver. É, as, as constantes que já existiam. Então essa constante também ela é mais nova, vamos dizer assim. Ali também provavelmente para a década de 90, início de 2000, que essa constante foi introduzida também. Ela, a, a subsequência com soma zero que nós queremos garantir que existe, ela, ela tem que ter tamanho entre um e expoente. Então ela, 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 é, você pode ter sequências menores que satisfaçam isso ou talvez não. Isso depende do grupo que você está trabalhando. Mas é, pelo menos você poderia trabalhar com coisas um pouco menores, né? e com respeito à ordem. Tá? E aí, a última constante, que é do famoso teorema de Erdos-Gisburg-Ziv, né? é, que é o tamanho da subsequência com soma zero tem que ser exatamente o expoente do grupo. Então, a, a, a constante, a primeira constante e a quarta constante, elas têm um histórico já de longa data, da década de 60. Já as constantes 2 é, e 3. É, são mais recentes e é, os, os resultados é, são estão é, caminhando agora assim, mais intensamente é, nos últimos tempos nos grupos não abelianos, tá? Bom, nós temos alguns resultados aqui que eu vou apresentar algumas demonstrações que são resultados até é, triviais, alguns deles, né? Outros nem tanto, dá um pouquinho de trabalho, mas é, dá para fazer. Eu não vou demonstrar todos, é óbvio, porque a gente tem um tempo também que a gente não pode extrapolar, então, é, a primeira é que a constantezinha, a constante pequena de Davenport, a gente costuma chamar de constante pequena, mas é, é constantezinha, mas é constante pequena de Davenport, ela é sempre menor ou igual que a cardinalidade do grupo menos um. Essa aí eu vou, eu vou apresentar a demonstração, é bem curtinha e ajuda bastante a entender algumas coisas. É, se vocês perceberem na letra B, é uma, é uma distância muito grande, porque embaixo você está com adição, né? você está somando, e na, no, na quarta superior você está multiplicando é, o D de G1 vezes o D de G2. Então, assim, não é uma coisa muito boa isso aí, se os, é, os grupos é, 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 essas constantes aí, quanto maiores elas forem, mais distantes vão ficar essas essas cotas aí inferior e superior então não é, não é a letra B não é uma, não é uma ferramenta muito boa para se trabalhar tá é, dessa soma direta dos grupos aqui é esse essa letra C também é muito importante que é da onde que vem a primeira conjectura a conjectura de Gal tá a conjectura de Gal é afirmar que isso aqui é igualdade para todo grupo abeliano tá é, isso aqui não é difícil de demonstrar, vou fazer aqui também. E aqui a letra D, é claro que é por definição, né? ah, como o D de G é, é, é a maior sequência que não tem subsequência com soma zero, então eu preciso pelo menos formar um para ter alguma coisa, ter a possibilidade de ter alguma coisa soma zero. Então o eta de G é maior ou igual que o D de G mais um. Né? Esse aqui também é a é letra E, é similar à letra C, então dá para a gente também explicar a demonstração para vocês. E essa letra F aqui, tá? É a relação, na verdade, do Edo Ziv, a, é, o teorema lá original, que ele mostra que é menor que duas vezes a ordem de menos um, usando aqui basicamente o princípio da casa dos pontos. Na verdade, a letra A e a letra F aqui é, é, é basicamente o princípio da casa dos pontos. tá Então aqui nós temos é, é, a demonstração, tá? Eu vou colocar aqui é só algumas, como eu falei. Então, por exemplo, para provar o, o, o primeiro item, a letra A, você vai pegar então a sequência com tamanho, ordem de G e eu quero mostrar que ela tem uma subsequência com soma zero. Então, é, como eu tenho é, uma sequência com tamanho, ordem de G, se eu pegar desde o primeiro elemento e depois começar a somar G1, G2, G1, G2, G3 até o último elemento que é somar todos, eu tenho aí é, G somas. Essas G somas se uma delas já for zero, já resolveu o nosso problema. Mas se uma, de, se, se uma delas não for zero, eu tenho que ter, aí a princípio da casa dos pomos, eu tenho que ter pelo menos duas iguais, porque eu tenho ordem de G somas. Então, se o zero não aparece, tem que ter duas somas que são iguais. E aí eu pego essas duas somas e comparo, acabo encontrando uma outra é, que dá o zero. Né? Então, de qualquer maneira, eu consigo essa que dá o zero. E aí, é claro que se com ordem de G eu estou conseguindo zero, então a minha constantezinha aqui tem que ser menor ou igual à ordem de G menos 1. Porque com uma sequência com tamanho ordem de G eu sempre consigo zero, de um jeito ou de outro. E aí, é claro que é, é a, a, essa demonstração, aqui nesse comentário embaixo, se eu penso em grupos cíclicos, ó, olha o que acontece. A sequência, por exemplo um repetido n menos uma vez, eu não consigo somar n elementos para dar, porque nem tem n, na verdade, né? Então, eu não consigo obter... Desculpa, eu falando coisa errada. Eu não consigo somar um 1 para obter o zero, seja uma vez, duas vezes, três vezes, sempre vai dar diferente de zero, porque eu não tenho n deles, porque ele é gerador. Eu teria que repetir n vezes para poder obter o um zero. Então, essa sequência, ela não tem soma zero. Essa demonstração aqui implica também que o eta... É menor ou igual que a ordem de G, essa demonstração da letra A aqui. Porque você vai conseguir uma soma zero, tá? E ela vai ter tamanho, ó, no máximo N, ó, porque a, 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 no grupo cíclico, a ordem de G é N. Então você está mostrando aqui também na letra A que o eta de Cn é menor ou igual a N. E como essa sequência aqui é uma sequência de tamanho n-1 que não possui subsequência com soma zero, com tamanho entre 1 e n. Então, você conclui também que o eta de Cn é igual a n. Então, ajuda aqui já a concluir esse resultado também aqui particular. Agora, a letra C e a letra E, elas são basicamente a mesma ideia. Ó, você pega uma sequência extrema, extrema a gente diz uma sequência extrema quando ela é uma menos que o um invariante e não possui subsequência com a soma zero. Então, isso é, é um nome que eu vou usar aqui algumas vezes, mas eu não defini, né? Então, eu pego uma sequência S' com tamanho é, Ng menos 1, e ela é livre de sequência curta de soma zero. Tá? Subsequência de soma zero. Ou seja, nenhuma subsequência dela dá soma zero com tamanho entre 1 um e o expoente. E aí é claro que, como ela não tem subsequência que dá soma zero, eu posso acrescentar o zero aqui, ó, expoente de G menos 1 vezes. Então, repito esse cara essa quantidade de vezes. Como essa aqui não tem nenhuma soma zero de 1 até o expoente, ela poderia ter maior que o expoente, mas aí não tem problema. Mas ela não tem soma zero de 1 até o expoente. E aí, juntando com essa aqui do zero aqui, eu não vou conseguir, então. Porque mesmo que aqui tenha uma soma zero que tem que ser maior que o expoente, de nada vai me resolver é, a, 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 para poder obter uma, de, de, uma subsequência de soma zero de tamanho expoente do grupo. Então, essa sequência S, que tem tamanho ó eta de G mais o expoente menos 2, tá? ela não tem subsequência de soma zero de comprimento expoente. Então, portanto, o S de G né, é maior ou igual a eta de G mais o expoente menos 1. Um, porque eu preciso, pelo menos, acrescentar um termo aqui para que tenha a possibilidade de ter essa igualdade. tá E aí, a letra C, eu só trocaria aqui para... O, o Dzinho. Então, esse eta de G menos 1 um seria o Dzinho de G. Eu acrescentaria o zero agora, ordem de G menos 1. Um, e aí eu provaria esse, esse resultado aqui. Ó. Então, o eta de G é maior ou igual que D de G mais ordem de G menos 1 um, mais 1. Um, né? Por isso dá, dá isso aqui. Então, a letra C e a letra E, por que, que eu estou focando mais? Porque daqui que vem as conjecturas, tá? Então. Alguns casos particulares, eu vou, eu vou, eu vou comentar aqui para a gente depois verificar que eles satisfazem a, a conjectura de forma bem bem fácil. tá? Ó. Então, para o grupo cíclico, a gente já discutiu ali, tá, dá para a gente ver que o, o D de CN é o N-1, né? É só usar esse 1 elevado a N menos 1 aqui, como sequência de tamanho extremo. Então, o, o desenho aqui é igual a N menos 1, tá? E daqui você já tira também é, a cota inferior para o EDCN também, tá? Isso vai estar aqui embaixo também, ó. Não tem problema. O Olson, em 1969, ele provou que o desenho pequeno é exatamente N mais N menos 2 desses dois grupos, com N dividindo M, tá? É, é, ele usou. É, na verdade, foram dois artigos do Olson aí, em 69. No primeiro artigo, ele prova essa relação aqui. Ele também provou mais geral para a ordem de dois grupos gerais aqui, mas a igualdade só acontece quando os dois forem cíclicos. Por isso que eu só tô, peguei esse caso. E para um P grupo, tá? um P grupo, ele provou também que o D pequeno é esse somatório aqui das potências de P menos 1 R vezes. Né? O R aqui, no caso, é o, é o rank do grupo, tá? oposto. Né? É. E tem essa ordenação aqui, pra, daquela o teorema fundamental dos grupos abelianos. Né? Então, esses dois artigos de Olson, é, eu chamo a atenção, na verdade, principalmente para o segundo, porque aqui, apesar de ele estar tá tratando de grupo abeliano, ele usou, é, para demonstrar, é, é, ele usou a notação multiplicativa e ele trabalhou com é, anel de grupo. Ele usou anel de grupo para mostrar que tinha um produto é, que dava um, uma subsequência com produto um, se você pega uma sequência com esse tamanho mais um. Então, ele, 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 ele procede dessa forma. E aí, o resultado do Erdogan-Ziv, né, aí tem essa que pode ser o S ou o E, porque coincide o expoente com a ordem, ele provou que essa constante é 2N-1. E aí, o Rank 2, é, esse resultado aqui permaneceu um problema em aberto por 20 anos, é, uma conjectura de Kebitz, aí o rei provou que é 4N-3, em 2003, mas é, demorou para publicar, foi só em 2007, Aí, eu não sei exatamente porquê, é, e o de Fiora também provou independentemente em 2005. Então, o resultado é atribuído aos dois. É, e aí o Gal e o, o Gerodinho generalizaram essa, esse resultado para NM com N dividindo M, e mais ainda, mostraram que vale a relação do S com o Eto. Então, essa, isso que é proposto aqui no item C, ele mostrou que, eles mostraram que, na verdade, é igualdade. Então, você vai pegar aqui, ó, o expoente do grupo é o M, então, você tem aqui o eta mais o expoente menos um. Então, eles provaram isso. E logo depois, o Gal, com alguns outros autores aqui, se não me engano, mais três, eu não vou lembrar exatamente o nome, é, tiveram uma surpresa, porque no rank 3, o, o caso passa e é para do ímpar. E aí eles provaram para valores particulares. E, na verdade, isso aqui é uma, uma outra conjectura de Gal. tá? Eu não, nós não vamos falar dela aqui, mas o Gal conjecturou também que isso aqui é verdade para todo ele. Mas nós temos é, basicamente o tipo, 2 elevado a A é, vezes 3, potência de 2 vezes 3, e potência de 3 vezes potência de 5. E um resultado mais recente é acrescentar a potência de 7 valem esse, vale essas igualdades aqui, tá? Isso é uma conjectura. É o caso abeliano. É, se a gente for olhar, vale essa conjectura aqui para alguns casos, aqui, ó, é, rank, rank 2, rank 3, desculpa, rank 1, rank 2 e rank 3 para alguns casos particulares. E, e essa conjectura de Gal aqui, então, ela tá proposta em um outro artigo dele. E. Aquele caso lá, na verdade, é uma igualdade, a demonstração assim é razoavelmente é, trabalhosa, é, foi provado independentemente por Gal e por Caro, tá que o E de G é igual ao D de G mais ordem de G, observando que o Caro, é, na verdade, ele propôs um problema mais geral ainda, porque ele trabalhou com pesos. E aí fez uma conjectura também em cima disso, está usando pesos, que foi depois provado é, recentemente. Na verdade, recentemente não, há uns seis, sete anos atrás, por alguns matemáticos, a versão desse resultado com peso também foi provada. Qualquer peso. Então, isso aqui no Abeliano está bem fechadinho. Tá? Essa aqui não, no Abeliano ainda permanece, é um problema em aberto. Tá? É, só tem esses casos aí que foram comentados anteriormente e aí é claro que é, é você vai perguntar se essa conjectura 1 aqui e essa relação se elas se verificam para grupos não abelianos é a nossa natureza questionar né, se dá para estender as coisas ou não é, de fato é, essa segunda aqui é uma conjectura é, proposta por Gal por Gal e por é, Zhuang tá é, que nós vamos falar agora no caso abeliano e essa aqui na verdade é, é a gente quer fazer porque também eles começaram a fazer Sobre grupos não abelianos e para verificar, e tem funcionado. Então, é, o caso não abeliano, aí eu vou agora sintetizar aqui um pouco, né, é, para a gente não perder muito tempo. Então, eu estou trabalhando com um grupo não abeliano, e aí nesse caso eu estou usando a notação multiplicativa e eu troco a palavra sequência de soma zero para sequência é, de produto 1, um, tá? Porque eu estou buscando agora uma sequência que dê produto 1. Um e aí é claro que aqui vai ter uma, é, uma implicação muito grande do que que vai acontecer com esse conjunto ele não é mais unitário porque quando eu permuto os elementos então eu estou usando uma permutação aqui do conjunto 1 até k a resposta vai trocar você, vai, você pode ter mais de uma resposta que aliás se o, é, o grupo não abeliano com certeza você vai ter mais de uma resposta então esse conjunto aqui é, ele pode ter mais de um elemento né e aí você teria que estar tá preocupado agora é, se um deles tá, dá o produto 1 um. então você vai poder trocar. Lembrando que quando você vai fazer essas trocas aí, é, o que vai fazer a, a relação entre as trocas é exatamente o comutador. Então já tem artigos também é, que, que dá que a cota inferior é, é da constante de por exemplo, é o desenho pequeno mais é, a cardinalidade do comutador e tem uma cota superior também. Então já tem vários artigos nisso ali não, não, não é objetivo meu aqui ficar entrando muito nisso também. E aí eu defino agora o conjunto dos produtos das subsequências. Então, eu faço todos os produtos com essas permutações possíveis. Então, aqui, é, esses conjuntos não necessariamente são unitários aqui, então porque eu tenho que fazer esse produto. Então, é, até aqui a minha anotação talvez não esteja tão boa, né? Não tem que ter essa chave aqui, porque o π de t já é um conjunto, tá? Então, ignorem as minhas chaves aqui. Você está unindo esses conjuntos, né? Então, vou ignorar isso aqui. No caso, abeliano, tudo bem, ter a chave, mas aqui não. E é o conjunto dos produtos. E aí, é, a sequência, então, ela vai ser é, dita de pro, livre de produto 1 se o 1 não está aqui. Porque nenhuma subsequência pode ter produto igual a 1. Agora, ela é um produto se o 1 está lá naquele primeiro produto. Que é aqui. Algum desses produtos me dá um 1 do grupo. E ela é um N produto. Se o 1 pertence aqui, o, o tamanho dela é ele. Essa sequência, particularmente, é o que a gente vai estar procurando muitas vezes aqui para baixo agora, tá? Então, os resultados que aparecem é, nessa linha aqui é, são resultados... É, não são tão antigos, tá? São mais recentes. É, o, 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 a conjectura aqui, é, é essa conjectura aqui de Gal, né? É, conjectura 1, ela se verifica então para esses grupos, ó. O diedral, tá? Aí eu coloquei aqui, aí aqui é importante, o expoente do grupo, ele muda dependendo da paridade do grupo. Então o S, ele assume valores diferentes, mas quando você associa aqui com o eta, você tem a conjectura. Então, é, se você observar aqui, é, se se, é, se o 2 dividir o n, é, o expoente do grupo vai ser o n, mas se o 2 não dividir, você vai ter o um expoente igual a 2n. Então isso vai influenciar Tá? É, no, no, por isso que o S ele modifica, a mesma coisa acontece com um, o grupo Q4 de cíclico é, é, vai ter essa variação também dependendo, da, aqui desculpa aqui, tá, aqui é, é Q4 é, é, vai ter também essa variação por causa do expoente no S aqui, então, mas verificam a, a conjectura de Gal aquela conjectura 1 e aí o Zhuang e o Gal é, trabalharam também nos grupos não abelianos com aquela outra relação que já está provada geral para geral a grupa abeliana. Então, o diedral também vale e o de ciclo também vale o resultado, onde a constantezinha vale N no caso do diedral e aqui vale 2N no caso do ciclo E aí, é claro que não há alteração, porque a ordem do grupo aqui é 2N e a ordem do grupo aqui é 4N. Então, você tem a relação aqui. Isso não muda nesse caso aqui, né? porque a ordem não, não modifica. E aí eles fizeram essa conjectura. Depois que provaram esses dois resultados, o Zhuang e o Gal, então propuseram que essa relação vale para todos os grupos finitos, tá? E aí foi isso que nós é, é, atacamos esse problema, né? Nós pegamos aí o grupo é, D2n cartesiano C2, nós estamos notação multiplicativa, o n a partir do 4 par, é, é, eu vou falar aqui embaixo por quê. Oh meu Deus, volta aqui, ok. É, é, é o primeiro exemplo de grupo de rank 3, tá? que, a gente, que, que a gente conhece na literatura. É, o, se o N for ímpar, não tem graça estudar isso aqui, porque isso é um diedral de novo. É o diedral 2N com N igual a 2N. Né? O 2M, né? vamos colocar assim, com N igual a 2N. Então, já, já foi estudado esse grupo, não temos interesse. Então, por isso que a gente pega N é igual a 4 par. E aí, uma observação importante, né? Você pega o. o é, porque aqui dentro você tem uma cópia do CN, né? Você olhar só as rotações. E aí, nesse caso, nós estamos de olho nessa redução aqui. O Cn sobre 2 é gerado pela potências pares do Y. Ele é um subgrupo normal desse grupo aqui. Dá para justificar isso, tá? A, a, a ordem, é claro, que é 4N, desse aqui, né? Você está trabalhando aqui 2N. E vezes 2. Agora, o expoente, como N é par, né? Você está pegando o mínimo, mínimo muito comum entre N, 2 e 2. Então, como N é par, o expoente é N. Então, isso aqui é importante para a nossa conclusão. E aí, é, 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 o trabalho aqui, então, é o, o teorema principal do trabalho, então, é esse teorema aqui. Então, aqui eu vou falar dos colegas, né? O, o, o Fábio Brocheiro Martinez é professor da UFMG. Aqui sou eu. É, o o Bavim, é, Bavin Kumar Mori, é professor aqui junto comigo na UFV. E o professor Sávio Ribos é professor da UFOP. Tá? A gente é, tem um, é, foi um longo tempo trabalhando <laughs> nesse artigo. Tá? É, e aí a gente prova, né, é, encontra, determina o eta e o S, e determina o D e o E para esse, esse grupo. E, em particular, verifica as duas conjecturas. Tanto a conjectura de Gauss, se você observar aqui que o expoente é N, então, você vai, você vai olhar aqui que essa 2n mais 2 é exatamente o eta mais n menos 1. E aqui também você tem o 5n mais 1, que é o e, ele é igual exatamente ao desenho mais a ordem do grupo, que no caso é 4n. Então, estão verificadas as conjecturas. Eu vou fazer aqui rapidamente, não vai dar tempo de falar muita coisa, né? eu vou comentar aqui como é que é feita a demonstração. A demonstração é só um esboço mesmo que eu vou fazer, tá? Eu vou deixar em aberto, se alguém quiser discutir mais profundamente, eu estou à disposição. Mas tem muita coisa técnica, eu acho que não vale a pena é, ficar falando isso, né? É cansativo. Então, eu vou dar uma ideia aqui. É, nós vamos precisar desse lema, que é, é, tem o um problema inverso é, do teorema de erdos gisburg ziv né? Aquela, aquela constante EGZ. É, esse resultado foi feito por Gal, tá? É, então a constante o resultado é o teorema de Erdős-Ginzburg-Ziv que é 2n-1 o problema inverso que é aquilo que eu comentei é a sequência extrema então a sequência extrema é, de tamanho 2n-1 ela tem que ter então uma potência do gerador elevada a n-1 uma potência do gerador elevada a n-1 e aqui você tem que ter é, a menos b coprimo com n tá é o jeito de você encontrar a sequência extrema aqui. Repetir N menos 1 vezes Y elevado a, a N menos 1 vezes Y elevado a B. E aí, aqui com esse MDC entre A menos B é, e N igual a 1, é que você vai gerar um, um monte de possibilidades aqui para essa sequência. Então, o que está sintetizado. E aí, a gente precisa também de como é a cara da sequência uma menos que esse aqui. Ou seja, se eu retiro um cara daqui, como é que pode ser? É, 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 retirar somente, né? É claro que retirar somente vai funcionar. Você retira aqui o primeiro cara, por exemplo, daqui, ó, e fica Y elevado a N menos 2 e esse. Agora aqui, se você retira um daqui e um daqui, pode acontecer também. Você mantém, aí você devolve um aqui, uma outra potência, pode acontecer. Ou até retirar dois é, da primeira e acrescentar um aqui no final. Ah, é claro que, ah, você poderia retirar um só da segunda? Não. Não, pode sim, mas seria o mesmo caso de trocar aqui, né, na verdade. Seria esse primeiro aqui. Então, não faz sentido, seria a mesma coisa, na verdade. Então, essas, essas sequências extremas, elas são fundamentais para a gente é, resolver, é, é, para demonstrar, porque você vai ter que trabalhar com essas sequências aqui. Eu vou, vou, vou tentar explicar da melhor forma possível aqui no próximo slide. Então, vamos lá. É, o limite inferior para o eta é n mais 3, tá? A sequência, você vai pegar esses, esses é, termos aqui: é, o X, você vai pegar o Y e repeti-lo n-1 vezes, você vai pegar o Z e vai pegar o YZ. Se você voltar lá na definição do grupo, tá? É, o X e o Y têm ordem 2, mas o X é o que, que forma o diadral, e o Z é a parte do abeliano, que é o Z igual a 1, que é do C2. Tá? É o jeito de você escrever. Basta olhar para cá, né? os dois estão como tanto, mas a relação aqui ó, do diedral é com o x. Então, o x é o que faz parte aqui do diadral. Então, essa sequência aqui, é, você vai observar que ela não tem subsequência com produto 1 de tamanho 1 até, até n. Né? O y aqui, por exemplo, você está repetindo n menos uma vez, você não vai conseguir só com ele. Uma vez que você usar a x, você teria que ter outro x, também não tem jeito. E o z também. Você teria que usar o outro Z para poder eliminar, mas aí já aparece um Y aqui. Então, é, é fácil ver que essa sequência aqui é livre, é, livre de somas, livre de produto 1. Um, tá? Não tem produto 1. Um. Aí vamos lá. Se eu tenho, então, é, esse maior ou igual aqui, basta eu mostrar esse limite superior. E aí eu já saio com todo o resultado pronto. Por causa daquela relação que o S é maior ou igual que o eta, mais o expoente menos 1. Um. Então, se eu provo isso aqui, eu já tenho. Um limitante superior para esse aqui também, já sai que esse aqui vai dar n mais 3. Tá? E, e claro que a é, sequência extrema para o S, basta você repetir o 1 aqui, ó, junto com esse aqui. É, n menos 1 à vez. Tá? Você já vai conseguir aqui. Espera aí, não, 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 não. Não, tá errado. 2. É isso mesmo, porque você vai ter 2n mais 2 menos. Tá certo, 2N mais 2. Ok. Isso mesmo. Então. Como é, é, como é que é a estratégia? Então a gente pega uma sequência de tamanho 2n mais 2, quero mostrar que ela sempre tem uma subsequência de produto 1 com tamanho expoente, ou seja, tamanho n. Esse é o objetivo. Aí eu escrevo a minha S, aí eu vou explicar aqui: é, aqui é do inglês, né? Even, odd, even, odd. Ou seja, é, essa primeira sequência são todas as potências ímpares é, é, de Y. Ou seja,. Eles não estão no grupo Cn, é, C índice N concentrado por 2. É, porque o y ao quadrado não divide o y elevado a E. E aqui, é, é, desculpa. Esse aqui, esses elementos, são elementos do C índice N por 2, né, que é o, é, o, é o par. tá E o ímpar que não. Então, esses caras aqui não estão aqui. Mas observe que. Quando eu, quando eu opero dois elementos daqui ou dois elementos daqui, a potência sempre é par. E aí, essa operação de dois termos aqui, cai aqui dentro. Eu consigo fazer isso. E, e como o x e o, y, e o z têm ordem 2, acontece a mesma coisa com esses outros aqui. Quando eu opero dois deles, eles vão estar em C em N por 2 aqui. Então, aí, como o tamanho da sequência é 2n mais 3, eu consigo gerar pelo menos n menos 3 termos em Cn barra 2. Porque, na verdade, se eu conseguir gerar n menos 1, um, já está resolvido. Porque eu estou fazendo 2 a 2, tá? juntando 2 a 2, os termos. E aí, como é em n sobre 2 aqui, e a constante de Erdos-Burg-Ziv desse grupo aqui é exatamente 2 vezes n sobre 2 menos 1, um, que dá n menos 1. Um, então, ela vai ter uma subsequência com produto 1 de tamanho n sobre 2. Mas essa de tamanho n sobre 2 resulta, como eu estou multiplicando termos, ó, resulta numa subsequência de tamanho n aqui no S. E aí eu tá estou resolvido o meu problema. Então, é a, nossa, a nossa, é, é, nosso objetivo aqui é pensar. Ah, não consigo esse n menos 1. Ou seja, não dá para ter o, é, o produto 1 com tamanho n sobre 2. Ou seja, ela é livre. De n sobre 2 produto 1. Tá? É... Então eu vou pensar. Quantos elementos sobram quando eu vou aplicando essa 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 redução, 2 a 2? Porque pode ser que não tenha nenhum, nenhum elemento com potência par. E aí eu vou ter que usar 2 a 2 com todo mundo. Então por isso que você poderia até alcançar o n-1, mas isso não necessariamente, porque vai depender da, da paridade, da potência do y. Você poderia ter só coisas ímpares, e aí esse caso, esse caso seria ruim. Mas aí você vai juntando 2 a 2 aqui, tá? Vai juntando 2 a 2, e você vai sobrar com uma sequenciazinha é, de tamanho, na verdade, você vai ter tamanho 6 ou 8. É claro que você poderia ter tamanho menor, mas o tamanho menor vai me resultar nesse n 1 direto aqui, tá? Então eu não vou nem trabalhar esse caso. Então, é, os, os tamanhos que me dariam problema, que não estaria no N-1, seria 8 ou 6. Tá? E é, se você olhar aqui, ela vai ter elementos daqui, de modo que você não tenha dois, dois no mesmo lugar. Porque esses dois você multiplicaria e obteria um elemento aqui. Então, é, você vai ter pelo menos dois elementos que aparecem o X. Ó, porque ó, ou é 6 ou é 8. Ó, os quatro primeiros estão aqui. Teria que ter pelo menos dois aqui do final. Então, você tem pelo menos dois elementos com x. Isso é fundamental para a gente para conseguir resolver o problema. Aí eu venho aqui e, e, e aplico o teorema inverso tá? do, do EGZ, e eu consigo é, é, a cara da sequência extrema de tamanho n-3. Porque se eu estou supondo que não consegui a, a de soma zero de tamanho n sobre 2, então eu vou, eu vou escrever como uma sequência extrema. Ao escrever como uma sequência extrema, o que, que eu vou fazer? Eu vou olhar é, para os pares lá, porque quando eu operar os pares, eles vão gerar potências de y. E apesar de lá serem termos distintos, as potências de y elas podem coincidir. E aí vai ter elementos que vão aparecer mais vezes do que os outros. Eu vou pegar os dois que aparecem mais vezes e vou voltar para trabalhar com os termos de r. E aí, tanto com a com a a de tamanho 6 a de 8, eu vou trabalhar com quatro termos de lá, para operar com esses termos aqui que aparecem mais vezes, para poder construir a minha sequência que tem produto 1 e tamanho N. Tá? Aí detalhe: isso aqui está sintetizado, aí é muita conta aqui, muita manipulação, caso. É, a, gente, a gente trabalha com N, por exemplo, maior ou igual a 10 primeiro, para resolver depois trabalha n igual a 8, n igual a 6, n igual a 4. Aí fecha todas as possibilidades do n. Tá? Então, assim, é, bem, é bem detalhado, é bem técnico isso aqui. Mas a gente consegue produzir essa sequência como produto 1. Mas é fundamental que tenha esses dois elementos aqui com x. Tá? É, e aí você tem a relação né, do maior a igual a que a gente tinha usado, ó, n mais 3 menor que eta, e o eta menor que isso aqui, menos o expoente mais 1. E aqui sai a cota superior, pronto, você está entre N mais 3, N mais 3, você tem igualdade. E aí sai a igualdade também o S, e a equação se verifica. Bom, o outro caso, é, é assim: é, é, é um pouco parecido, mas é, tem umas, umas manipulações um pouquinho diferentes, eu vou falar rapidamente. É, a sequência extrema está aqui, é, dá para ver tranquilamente também que não não ela é livre de soma é de produto 1, desculpem. Eu, eu sou viciado a falar soma zero, porque eu costumei anos com isso, né? Agora tem que falar produto 1. Então, ela é livre de produto 1. Isso aqui é fácil ver: tem o x e o z, não tem como, e o y aqui né, não repete n menos 1 n vezes. Então, vamos lá. A mesma técnica, mostrar que o limite superior do E de, desse grupo é 5n mais 1. Pega uma sequência então, de tamanho 5n, aí aqui eu vou usar tá, esse resultado aqui. É, vem do caso abeliano, foi provado lá pelo Gal e pelo Caro. tá? A constante aqui ela vale 3n, tá bom? A gente pode usar a relação deles, tem o valor do Dzinho, tá? desse grupo aqui, que é o de rank 2, né? Então, isso dá 3n. Então, significa aqui que eu consigo duas subsequências é, de, produto, de produto 1. Tamanho 2N. Por quê? Eu retiro aqui uma primeira sequência de tamanho 2N, aí sobram N elementos. Aí eu volto lá, ó, dos 5N você tirou só 2N. Então você tem 3N mais 1. Então você pode aplicar mais uma vez. E aí eu consigo as duas subsequências com produto no tamanho 2N. Eu quero tamanho é, é 4N. Então está feito. Tá? Só que aí, por que, que isso foi possível? Porque eu estou supondo aqui que só tem um elemento com X. E aí, os outros elementos não aparecendo X, você consegue fazer as combinações dá para matar o Z e, e trazer para cá, tá? É essa que é, a, que, é, que é a jogada. Agora, se é, é, eu estou no outro caso, tá? Opa! Só um pouquinho... Aqui, tá ok. Aí, caso contrário, o que, que eu faço? Se tem, se tem dois elementos é, que aparecem X, aí eu vou pegar aqui e vou usar o S, que a gente já calculou no resultado anterior. O S... Do grupo é 2N mais 2. Então, eu consigo aqui aplicar, como é 5N mais 5, eu consigo selecionar 3. Ó. Eu aplico uma vez, tiro o N, elementos que o produto está 1, aí sobra, sobra um 4N mais 1. Eu aplico de novo, tiro o N, que dá produto 1, sobra 3N mais 1. Aí eu aplico de novo, aí na última já não dá mais, que sobrou 2N mais 1. Aí eu não consigo aplicar. Mas eu posso manipular isso, isso tem uma justificativa também matemática, é, reorganizar os elementos para permanecer dois elementos é, tendo é, x, aparecendo x. Porque aí isso vai me dar. Porque a, a pergunta pode ser: mas com 2n mais 2 você conseguiu? Como é que com 2n mais 1 um você vai conseguir? Eu vou conseguir porque aqui essa sequência tem uma particularidade: ela tem dois elementos que tem x. E aí eu venho, uso um argumento parecido lá do caso anterior, só que agora eu estou trabalhando com a, a minha sequência que sobra. Vai ter também o caso aqui é, menor que 5, mas também sai direto. O, o, eu consigo já construir diretamente. Agora vai ter o caso 5 e 7 que vai dar trabalho, que eu vou ter também que fazer caso a caso. E ainda que é um pouquinho pior que eu tenho que separar. Por exemplo, no caso, no caso do 7, eu faço com N maior ou igual a 6. E depois eu faço o n igual a 4 para os dois, para o 5 e para o 7. Depois, para o eu tenho que fazer o caso. É, desculpa, para 5 eu tenho que fazer o n maior igual a 10. Depois n igual a 8, depois n igual a 6. Então dá um, dá um pouco de trabalho também para construir essa última sequência é, com n, n produto, ele n produto 1, para juntar com essas outras três aqui e conseguir a de tamanho 4. E aí eu tenho também aqui a relação que o, o desenho vale n mais 1. E o E vale 5N mais 1. Então, eu, eu, é, eu consigo provar é, o resultado também, a equação é, se verifica. Então, é isso aí que eu queria apresentar. Muito obrigado. Obrigado, Apílio. Thank you very much. <laughs> let me, well, let me ask open for. Questions or comments? I have a question here. Okay. So, for you, it's important that the group has even huh, two yeah. and in situ. If I exchange C two for any other even cyclic group, for example C four, the problem would be only combinatorial, more yes, cases yes. to evaluate. The same techniques, or uh, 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 I, I believe that uh, can use uh, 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 the, the, the uh, similar techniques. Uh, if uh, you consider uh, CN uh, in replaced to C2. Uh, I, I actually, uh, uh, we try, you try first this, <laughs> but I can't uh, prove something. And uh, uh, we agree a uh, change uh, uh, possibilities, uh, the study of uh, C2 in place of CN. But uh, in the paper, as as uh, we proposed uh, some equilits uh, involved, involved uh, CN in, in place of C2. Uh, okay, there is a question here in the chat. Can you read it from Lucy? Ah, okay, okay. Why taking the Big sequence in the dihedral uh, problem. Why you choose to take this big sequences? <laughs> uh, uh, and I don't know the the, the place, uh, slide, okay, in slide. Oh, the big. Uh, Look for the big sequences there. <laughs> I don't know who big. <laughs> <laughs> What biggest circuit? She's asking for this slide. <laughs> okay. Uh, change. uh uh here. This this sequence? Yes, this is the the slide. Ah, okay. Uh, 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 I, I I said uh, they consider uh, the power of uh, I, I, I don't know if in English y is <laughs> correct. Y. Why? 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 The power of uh, y is uh, even or odd. Uh, uh, the best case is of uh, all all powers. Uh, uh, was a even number because you uh, uh, y uh, power of even belong the uh, n n two is a good. But when when the, the power of y is odd, uh, you need to uh, combine two two terms. Uh, mm -hmm. To get a, a, a element belong to C and two. Uh, okay. Okay, let's see if there are other questions. Give a few seconds. <laughs> oh lucy may is looking for the paper she can find it in the archive can you send ah, it to her yes yes and uh, we put in archive the, the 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 title of of paper is the same of the lecture okay okay so Abilio I thank you again for this lecture it was very very good very entertaining <laughs> and I ask you now to stop sharing